Trabalho ou lazer? Acho que um pouco de cada, viu? Como assim? Olha, Thelma, na verdade, eu tô aqui à procura de uma pessoa, viu? Ah, e quem é essa pessoa? Um canalha. Ah, não vai ser difícil achar um canalha aqui. O quê? Aqui é cheio de canalhas. Não, não. Esse é um canalha especial. Tem o nome dele? Eu nem sei se o nome é dele, viu? Aí ficou um pouco complicado, né? Que nome que você tem? Arquimedes Brandão. Quê? Que foi que você disse? E por que a surpresa? Você o conhece? Por que você tá sussurrando, Thelma? Afinal de contas, você o conhece ou não? É... eu não sei, Bia. Pode ser. Pode ser que sim. Pode ser que não, é. Não sei. Juscelino foi um homem extraordinário, doutor Nelito. Sabe que, antes de começar esse trabalho aqui com o senhor, deputado, eu achava que havia um certo exagero no que o senhor falava. Não, não tem exagero nenhum. Tudo que se fizer para enaltecer JK ainda será pouco. Acho que ainda levaremos algum tempo para alcançarmos a sua lucidez, o seu patriotismo. Depois de tomar conhecimento de todo esse material, eu já não duvido mais. Ele realmente tinha uma visão fantástica. JK era uma pessoa incrível. Eu vivi muitos anos ao lado dele. Conheci seus sofrimentos, seus pensamentos, seus sentimentos sobre muitas coisas. Sua humildade, sua grandeza de alma. Ele era um homem ambicioso, deputado. Apegado ao poder? Apegado ao poder, não. Ele gostava de servir o povo. A ambição ele tinha, sim. Mas tinha uma visão especial sobre a ambição. A verdade é que hoje os homens têm ganância e não ambição. Olha, doutor Nelito, leia isto. Esse foi um discurso que ele proferiu quando foi patrocinar uma turma da Universidade Católica de São Paulo. É. Aqui ele fala sobre ambição, mas sem egoísmo. Este trecho é muito especial. E veja o quanto ele é atual. Leia, leia. Crer no Brasil e saber o quanto o Brasil necessita de nós. Eis o que deve ser repetido, ensinado e enraizado nos jovens. Que seja permitido a um homem, depois de ter alcançado a providência, pois veio da modéstia mais extrema, o cargo supremo deste país. Que seja permitido, eu repito, dizer diretamente aos que iniciam na vida uma palavra capaz de tudo resumir. Essa palavra é ambição. Que os moços tenham ambição, que não tenham medo de fantasmas, que não se assustem com aparições, que não hesitem em ser ambiciosos. Aquele velho é esquisito mesmo. Desde que você era bem pequenininha, que ele já dava o cano em você, sabe, filha? Mãe. Mãe, procura reagir. Mãe, reage. Reage. A senhora não pode se deixar bater. A senhora precisa vencer esse vício. Eu
sempre que era noite de Natal, você ficava esperando até de madrugada. Colocava o seu sapatinho na janela e ficava lá, olhando o céu, esperando as renas do velho aparecerem e nada. Teve uma noite que você dormiu com a janela aberta, quase ao relento. Pegou um resfriado que foi uma desgraça pra curar. É, aquele velho está ficando caro. Mas não fica triste, filha. Vai chegar um dia em que a mamãe vai comprar um presente pra você. Bem bonito. E as crianças da rua não vão mais ficar debochando, perguntando se o Papai Noel lhe esqueceu. Mãe, mãe, por favor. Por favor. Você se lembra? Vem ali, se você se lembra. Você se lembra? Mãe, pelo amor que a senhora tem às suas filhas, não faz assim. A senhora prometeu que ia lutar contra esse vício, que ia largar essa praga. A senhora não pode se deixar bater. As minhas filhas. Elas vão se eu morrer, não é? Não, mãe. Não. A gente precisa da senhora bem. A gente precisa ver a senhora viva. Viva. Papai Noel, aquele velho está ficando esclerosado. Eu não consigo entender, eu só queria ver você. Então eu tento me lembrar, mas lembranças não trazem de volta. Tanto tempo pra pensar, tanta coisa por fazer. O mundo todo pra rodar, meu país, meu povo, minha história.